Fala galerinha, vídeo novo no canal Lendo em 152 dias. Se inscreve no canal, deixa o like, comente, compartilhe, galera. Vai voltar as vendas, galera. Sabe por quê? Hoje é dia 28/7/2021 e parece que tá dando amenizada aí nesse negócio da gripe, né? Então, vamos voltar as vendas, galera, Só que primeiro eu vou ter que fazer um negócio. Eu não fiquei uns dias sem fazer vídeo aí, e porque eu tava sem conteúdo e tava fazendo só vídeo em casa. Galera, eu tava semana retrasada, no domingo passado, né? Fora esse domingo que passou aí, né? No outro, tava brincando com meu filho, acabei tendo um acidente. Tava eu, meu filho e um coleguinha dele que mora aqui em casa. Ele é filho da minha namorada. E o meu filho, ele veio do Paraná. Como a gente fazia muitos anos que a gente não se via, ele tem 9 anos, então fazia muito tempo que a gente não se via. Ele veio passar um tempo, umas férias comigo aqui, né, estudar pra cá, aqui pra Santa Catarina. Ele veio estudar e morar comigo uma temporada. Não sei até quanto mais, vai ficar muito tempo, né, mas é isso aí, galera. Ele tava brincando, eu tava brincando com ele, né, ele e o filho da minha namorada. Aconteceu que eu acabei caindo numa descida de grama. A gente tava escorregando naquelas gramas ali, tipo escorregador, né, a grama. E a gente tava escorregando, só que umas horas a gente começou de brincar, de empurra, empurra, quem derrubava o outro, né, no morro abaixo. E nisso eles me agarraram e tentaram me empurrar. Eu me desequilibrei e caí morro abaixo. No que eu levei a mão no chão pra se segurar, pra não bater numa coluna de cimento, eu caí com meus dedos de ponta. E aí, galera, quebrou meu dedo, galera. Eu escutei um estralo muito forte, galera. Estralou meu dedo. E eu sabia que tinha quebrado, só que minha esposa falou que não tinha quebrado, né? Que não era nada. Só tinha estralado mesmo normal. Só que eu sabia que tinha quebrado. E aí, galera, eu deixei passar, né? Continuei ali brincando com eles, com dor, muita dor, né? Continuei brincando, cheguei em casa, tomei um banhão à noite e resolvi passar uma pomada, né? E aí a minha esposa veio pra passar a pomada pra mim, né? Meu, doeu muito. Nossa, eu cheguei a ajoelhar no chão, galera. Não pedi ela em casamento, não, galera. Eu ajoelhei mesmo, de verdade, eu ajoelhei. Ixi, foi muita dor. No outro dia eu trabalhei, sou costureiro, faço franja de travesseiro em casa, né? A gente tem uma facção em casa. E aí, costurando, tava aquela dor, né, que não passava. Não passou a noite toda, não passou de dia. Chegou meio-dia no dia seguinte. Fui no postinho médico. Cheguei no postinho médico. A mulher me receitou um remédio. Mandou eu fazer um raio-x. Fui no hospital pra fazer o raio-x no mesmo dia. Cheguei no hospital 2 horas da tarde. E saí do hospital já era 7 da noite. Fiz o raio-x. Constatou, meu dedo tava quebrado, quebrou bem em cima no osso, galera, olha aí. Então faz mais, desde o dia que eu tô postando esse vídeo, hoje é quarta-feira, né, dia 28/7/2021, hoje. Então amanhã, que é quinta, amanhã é quinta-feira, dia 29/7/2021, eu vou fazer a operação. Talvez eu vou botar ferro, galera, né, porque eu vou, o dedo quebrou, eu vou botar ferro. Então eu vou estar filmando pra vocês. Logo eu vou estar voltando com as vendas, tá bom? Sexta e sábado. As filmagens eu vou estar fazendo segunda, não sei, eu vou fazer tarde ou de manhã, mas eu vou estar fazendo as filmagens pra vocês de eu trabalhando, galera, no meu trabalho, né, costureiro. E quarta-feira também vai ter filmagem de eu trabalhando. E na sexta-feira eu vou estar vendendo no semáforo, galera. E no sábado também vou estar vendendo. Galera, bota aí no comentário onde vocês moram, em que região. Bom dia, boa tarde, galera, a todos. Obrigado por se inscrever no canal. Estamos chegando aí já quase a 100 inscritos. Obrigado a todos de coração, galera. A todos que estão comentando lá, eu agradeço muito de coração. E ainda estamos na batalha, ainda. Vamos na batalha, vamos continuar na batalha. Sempre, galera, se você tá desempregado, vai pra pista, você consegue fazer dinheiro, galera. Se inscreve no canal, Leandro dos 152 dias,
E eu vou estar sempre postando vídeo aí sobre como fazer dinheiro. E eu também estou aprendendo a tentar controlar o meu dinheiro, galera. É um vídeo que me inspirou, né, a guardar dinheiro. Não estou conseguindo o tanto que eu quero ainda, porque eu trabalho em casa e eu recebo por mês. Então é difícil guardar um dinheiro com as. Tem sempre que estar comprando coisa para dentro de casa e é complicado, né? Tem uma galera aqui também, estão falando ali fora. Acho que não atrapalha muito no som, né? Então, galera, amanhã eu vou fazer a operação. E assim que fizer a operação, eu vou estar voltando com os vídeos mostrando pra vocês como é que foi a operação. Como é que correu. Eu tô com muito medo, falar a verdade. Eu tenho medo de esse negócio de operação. Nunca pensei que eu ia passar por isso. Mas é só na mão, não é nada grave. Olha aí, tô catipóia, tudo aí. Olha aí. Não tô trabalhando por enquanto. Tô parado. Só minha esposa trabalha na confecção ali. Então eu tô parado, tá complicado, tá uma guerra, é um leão por dia, né? Mas é assim mesmo. Aconteceu, né? Eu e meu filho ali, o filho da minha esposa brincando, aconteceu. Porque não foi mais, ainda bem que não foi com meu filho, com o filho dela. Poderia ter quebrado um braço dele, ou dele, ideia. Aconteceu, né, galera? Aconteceu e é isso aí. Então amanhã eu vou fazer a operação. Vou ficar uns dias parado. Se der pra fazer as vendas, galera, fazer a venda, eu vou fazer pra ganhar um dinheiro extra, beleza? Então se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e bora pras vendas. Vamos cair pra dentro, vamos ganhar dinheiro, que é guerra. Bota aí no comentário, vocês querem que eu faça um vídeo vendendo de porta em porta? Bota aí no comentário, sim, eu quero, Leandro, que você faça venda de porta em porta. Vou vender chocolate, bombom, bombom, galera. Vai ser bombons, vai ser house, vai ser tridente, paçoquinha, vai ser porta em porta. Bota aí no comentário, eu quero você vendendo porta em porta pra ver quanto que dá, galera. Tomara que dê melhor que no semáforo, o semáforo tira bem, cara. Você quer vender no semáforo? Vai. Meu, você vai se dar bem no semáforo. O semáforo dá dinheiro todo dia. Todo dia você tem dinheiro. Ó, claro que você vai ouvir muito não. Você vai ouvir muito não, muito não, muito não. Não quero, obrigado, não quero. As pessoas nem vão abrir o vidro pra dizer não. Então, você tem que ter cabeça firme, tem que ter cabeça forte pra isso e encarar. Mas quando começa a vir sim, é um atrás do outro, eles te dão dinheiro. Dizem que bom trabalho, que legal que você está trabalhando. Eu não estou pedindo, então estou trabalhando. Então é muito legal, gratificante quando as pessoas falam assim que você está de parabéns por estar trabalhando. É muito legal. Apesar que eu tenho meu trabalho em casa, mas eu vou trabalhar no sinal para ganhar um dinheiro extra sim. Sexta e sábado vamos vender no semáforo, galera. Então se inscreve no canal, deixe seus comentários que vai ter vídeo novo no canal aí, galera. Leandro dos Santos, 52 dias, bora, bora cair pra dentro, valeu.